Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. Aqui, o que vocês estão vendo, aliás, quem está no áudio não está vendo coisíssima nenhuma, mas depois verão no YouTube. Esse aqui é o nosso novo webmaster, o James Elliot, filho do Alessandro da Isabela, afilhado meu e da Roxane. Ele está aqui fazendo profundas observações que não estão ao alcance dos profanos. Tá certo? Até o momento ele disse agu. Se houver qualquer dificuldade técnica nesse programa, é devido à inexperiência do nosso webmaster. Então vamos lá, eu queria começar aqui comentando algumas coisas a respeito da minha viagem à Romênia e à Polônia. Olha, viajar por aqueles países do leste europeu é você ver, vamos dizer, as marcas, as cicatrizes imensas deixadas por décadas de comunismo. Não se encontra ali uma única pessoa que não tenha a história de um pai, de um irmão, de um avô, de um tio que foi para a cadeia, ficou lá 10 anos sem saber por quê, né? Inclusive a minha amiga Anca, em cuja casa estive hospedado, o pai dela foi preso pela Securitate, na Romênia, achou que era uma questão assim, de documento, que ia levar 2 ou 3 dias, voltou 16 anos depois, totalmente arrebentado. Né? E cada um tem uma história desse tipo. Para piorar as coisas, como nós fomos para a Polônia, né? Então o reencontro daqueles perseguidos políticos da Romênia e da Polônia foi assim um rosário de histórias tristes, deprimentes, que marcam de fato a verdadeira fisionomia do que foi o século XX. Mas seria muito bom que esses nossos amigos aí do Brasil, que estão tão entusiasmados com o socialismo, com o bolivarismo, etc., etc., fizessem, né, uma visita, né, por exemplo, que fossem ali até o Museu do Levante de Varsóvia, onde se vê a maravilha que os alemães, conjugados com os russos, fizeram ali, destruindo 80% da cidade. Né? Assisti um filme lá com tomadas aéreas, onde você vê assim, um deserto, pilhas e pilhas de tijolos, ruínas, tudo absolutamente caído, e os alemães fazendo aquilo dentro da cidade, e os russos atacando a Polônia pelas costas. Um negócio assim, de uma coragem, de uma grandiosidade, que bem mostra o que é a mentalidade revolucionária. Né? Então, ali eu tive a oportunidade de conversar com várias personagens importantes, como Vladimir Tismaniano, que que é um cientista político, membro do nosso Inter-American Institute, autor de livros importantíssimos sobre a história do comunismo, e o grande responsável pela comissão de investigações dos crimes do comunismo. Eles ali em Bucareste têm uma instituição que chama Instituto para Investigação dos Crimes do Comunismo, e essa altura já reuniu uma documentação absolutamente formidável. Né? Também tive conversa muito interessante com o filósofo romeno Horia Roman Patapievich, provavelmente o pensador romeno mais importante e criativo dos dias que correm. E a nossa conversa girou em torno do assunto que a nós nos pareceu o principal da vida contemporânea. E o assunto é o seguinte,
em todos os países do leste europeu, os países da ex-cortina de ferro, quem está no poder hoje em dia? São os mesmos fulanos que estavam lá no tempo do comunismo. Todos, com uma diferença essencial. Eles estão muito mais ricos agora. E são absolutamente intocáveis. Nada, nada, nada se pode fazer contra eles. Até na Polônia houve o caso, vamos dizer, de alguém que tentou um processo de indenização, uma coisa assim, e o juiz, o Supremo Tribunal lá, respondeu: não, esses crimes não podem ser punidos porque não existe crime sem uma lei que o defina. E na época não havia Estado de Direito, então não havia lei, então não são crimes. Mas é um raciocínio absolutamente maravilhoso. Alguém devia ter lembrado disso aí no julgamento de Nuremberg, né? Ele não. Os nazistas não fizeram nada de errado, porque na época não tinha lei que proibisse que eles matassem judeu a granel, então não é crime nenhum, né? Isso aí, gente, é uma sentença lavrada pela Suprema Corte de uma democracia moderna, porque, na verdade, as instituições formais da democracia estão em vigor em todos esses países. Você tem eleições, você tem liberdade de imprensa, só que tem o seguinte: não só os altos cargos estão todos na mão dos velhos comunistas, como também a mídia está na mão deles. Isso é regra geral no mundo, né? Então, isso significa o seguinte: tudo aquilo que o Anatoly Golitsyn escreveu no livro New Lies for Old, Novas Mentiras no Lugar das Velhas, se revela integralmente correto. Aliás, o diagnóstico não é só dele. Isso aqui você também vê nos livros do Vladimir Bukowski, François Thom, e inúmeros, Hélène Carrère-Danneaus, todos os especialistas, estudiosos de assuntos soviéticos, entenderam já há muito tempo que a tal da perestroika não foi feita, tá certo, para mudar o regime, mas para salvá-lo, né? Não foi feito para extinguir o regime comunista, mas para salvar a nomenclatura, salvar aquela elite, de maneira que se realizasse aquilo que no Brasil, né, tem aquele dito célebre: as moscas mudam, mas a merda é a mesma, né? No caso, é invertido, porque a merda mudou, mas as moscas são as mesmas, né? Então, isso quer dizer que o objetivo maior da perestroika, que foi salvar os maiores criminosos de todos os tempos, esses objetivos se realizaram integralmente. Então, ali conversando com o professor Orya Roman Potapievich, ele me perguntou: o que você acha que aconteceu nos últimos 20 anos para que esta absurdidade fosse possível? E nós ali especulando, chegamos à conclusão seguinte: que o que aconteceu foi que a política internacional se tornou 80% secreta. Isso quer dizer que as instituições formais, democracia, mídia, etc., tudo isso virou só uma cortina de fumaça. As decisões verdadeiras são tomadas em outras instâncias. Não se trata nem mesmo de dizer: não, são organizações secretas. Não, não são organizações secretas, são organizações também oficiais, mas que se apropriaram da autoridade que corresponderia, vamos dizer, ao parlamento, à presidência da república, até que legislam à vontade. Então são organismos internacionais, né, que baixam as leis que bem entendem. Você nem sabe de onde saíram as tais das leis, quem foi que propôs. Aquilo nunca foi discutido em público. De repente, aquilo é obrigatório no mundo inteiro. Você quer ver um exemplo? Agora mesmo, na ONU, estão discutindo lá, já foi aprovado nas comissões, né, uma lei que permite que as crianças processem os seus próprios pais, né? Era uma instituição que existia na União Soviética. Quer dizer, o Estado é o mediador entre a criança e os seus pais. Quer dizer, porque a criança não tem uma relação direta com os pais. É tudo através do funcionalismo público, da burocracia, da polícia, etc., etc. Então isso quer dizer que, se um garoto denunciasse o pai como conspirador anticomunista, a criança seria considerada um herói. Não é isso? Tem até, não me lembro se na Hungria ou não sei onde, estátua de um garoto que denunciou o próprio pai. O pai foi mandado lá para a prisão e morreu por lá mesmo, né? Então, esta coisa de você dividir a família, jogar filho contra pai, já ultrapassou de muito a esfera da pura cultura, dos sentimentos e da imaginação. Agora está virando lei, minha gente. Isso quer dizer que o seu filho de 5 anos
Inventa uma merda qualquer contra você, vai na delegacia e os caras te prendem, porra. É simplesmente o que vai acontecer. Então, este é o novo sistema de governo que já está implantado no mundo. Vocês podem ver, sim, todas, né, as leis politicamente corretas que são adotadas no Brasil, na Argentina, no Peru, na América Latina, na Zâmbia, na casa do caralho, todas vêm prontas da ONU. Quer dizer, é uma coisa de uma uniformidade extraordinária. É isso? E ainda tem gente que diz, não, mas será que é? Será que existe uma pressão mundial para isso aí? Né? Até o meu amigo Reinaldo Azevedo dizer, não, acho que isso é exagero. Não é questão de achar, Reinaldo, é questão de você estudar, conhecer a documentação. Só que a documentação é tão grande, tão grande, tão grande, que só quem estuda a coisa de maneira quase especializada é que pode entender o que está acontecendo. Então, se criou assim um governo secreto, que é secreto não porque ele se esconde, mas porque a complicação é tão grande que o cidadão comum não consegue acompanhar isso aí. Só estudiosos, só eruditos, só scholars conseguem acompanhar o que eles estão fazendo e compreender. Então criou uma espécie de barreira intelectual intransponível. Então, no mundo de hoje, então, o governo já é secreto. O fator secreto, vamos dizer, sempre existiu um pouco ao longo da história, né? Até o René Guénon dizia que o segredo é da essência mesmo do poder. Mas, vamos dizer, até o século XIX, a influência, por exemplo, de serviços secretos se limitava mais ao campo militar. No século XX, os russos inventaram a tal da KGB, que chamava NKVD, que era a verdadeira administração do país. Quer dizer, o sistema soviético se baseava em dois pilares, a KGB e o partido, tá certo? Mas, naturalmente, a KGB, que tinha a ficha de todos os membros do partido, era realmente quem mandava. O partido era uma fachada da KGB. E quando caiu a União Soviética, a KGB ficou absolutamente intacta. Tá certo? Não só ficou intacta, como aumentou o seu contingente e hoje tem mais poder até do que tinha no tempo do regime comunista. Né? No tempo do regime comunista, havia um agente da KGB para cada 400 cidadãos. Hoje tem um para cada 200. Quer dizer, duplicou o tamanho do negócio. A KGB foi a maior organização de qualquer tipo que já existiu. Nunca ninguém fora da KGB soube qual é o tamanho do orçamento da KGB. E além da KGB, ainda tinha o Serviço Secreto Militar, o tal do GRU, que era uma entidade, uma delicadeza exemplar, que quando um dos seus traía, né, ou era acusado de traição, o sujeito era queimado vivo. Está no livro Memórias do Viktor Suvorov, que foi agente do GRU e conseguiu fugir, né? Então ele diz ali, olha, no GRU você só podia entrar. Só tinha um jeito de você sair. Saía pela chaminé em formato de fumaça. Né? Então, isso era considerado uma coisa normal. E este sistema baseado inteiramente na polícia secreta, quer dizer, o Estado policial na sua forma mais pura que já existiu, né? Perto do qual até a Alemanha nazista, né, se aproximava mais de um caos do que de um regime totalitário, porque na Alemanha nazista você tinha 20 serviços secretos, cada um boicotando o outro, enquanto na Rússia você tinha um negócio totalmente centralizado na mão da KGB e do GRU, tá certo? Nem o partido podia com eles. Então, vamos dizer, a expressão mais pura do totalitarismo foi realmente o regime soviético, do qual o regime nazista foi apenas, vamos dizer, uma cópia remota e mal feita, né? Então, a gente vê que esse sistema sobreviveu muito bem, tá certo? A chamada liquidação da União Soviética. Um dos motivos pelos quais sobreviveu é que é o seguinte: nos últimos 20 anos de existência da União Soviética, quando as ideias de perestroika começaram a circular por aí, os capitalistas ocidentais, todos os governos ocidentais, retiraram o apoio que vinham dando aos dissidentes, que naquela altura estava metade na cadeia, e começou a apoiar os chamados comunistas reformistas. Começou a desprezar os dissidentes. Não, aqueles são apenas uns idealistas, sonhadores, mas esses comunistas reformistas, tipo Gorbachev, tal, esses são os caras realistas que vão realmente fazer alguma coisa. Então acontece que quando o sistema soviético veio abaixo, toda a elite ocidental tinha rabo preso com a KGB. Então, evidentemente, existe essa dupla proteção. Por um lado, vem o sistema totalitário que se protege a si mesmo,
assegurando lugares, né, para os seus membros nas novas modalidades de governo. E, por outro lado, a elite ocidental inteira, dona dos meios de comunicação, encobrindo tudo para ninguém saber de coisa nenhuma e ninguém ficar brabinho com os comunistas. Quer dizer, é realmente assim, aliança de merda com bosta, tá entendendo? Que mais pode? Esse é o mundo no qual nós estamos vivendo. Então, é um mundo da falsidade total, da mentira total. E, ao mesmo tempo, o sistema da mídia internacional se transformou apenas, vamos dizer, numa rede de camuflagens. Não, isso quer dizer, a grande mídia não tem confiabilidade mais nenhuma, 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 nenhuma. Quer dizer, não se trata das antigas distorções do noticiário, viés, etc. Não, é mentira estruturada, é um negócio de engenharia social mesmo. Você quer ver, outro dia, alguém me manda aqui, veja que coisa, uma notícia de 2010, né? Mas que eu desconhecia completamente, porque aqui só saiu em sites, vamos dizer, de ONGs, sites de protesto, etc, etc. Não saiu uma palavra na grande mídia. Em 2010, houve um protesto islâmico na Noruega, onde 50 mil militantes radicais islâmicos saíram pelas ruas, jogando granadas, tocando fogo em tudo, agredindo pessoas, matando, fizeram um festival. Tá certo? Ora, a Noruega foi um dos países que mais contribuíram em dinheiro, tá certo? Em apoio diplomático para a autoridade palestina e essa putada toda do radicalismo islâmico. Então recebeu, de certo modo, o prêmio que merecia. Isso, quer dizer, é uma lição que todo mundo deveria saber. Agora, a mídia internacional inteira, né, se noticiou o negócio, noticiou na página 32, tá certo? Bem, bem escondidinho. Quando é uma coisa que tinha que ser manchete no mundo inteiro, porque é um fato altamente significativo e mostra qual é o destino que espera todos os países que estão contando com a possibilidade de amansar essa gente mediante favores e doces palavras. O que vocês vão receber é uma fumeta no cu, tá certo? Que será inesquecível, inesquecível. É uma piroca com lixa, você está entendendo? Então, e pior, a gente não pode ficar com dó. Coitadinho dos noruegueses, né? Que tomaram no cu porque sentaram na piroca, tá entendendo? Quem mandou sentar, porra, né? Então, e como falar dessas coisas, vamos dizer, com respeito, né? Quer dizer, a burrice, o que o Erich Wögner chamava estupidez criminosa, não merece respeito nenhum. Quer dizer, esses governantes da Noruega são todos culpados de estupidez criminosa. Quer dizer, você está lá alimentando o inimigo, que vai amanhã matar o seu próprio povo, porra. Agora, todos os governos do Ocidente estão fazendo isso há muito tempo, né? E você viu, outro dia eu estava lendo aqui um artigo do nosso colega, o Ted Baer, que é membro do Inter-American, né? E ele contestando o direito que o Estado de Nova York tinha de legalizar, entre aspas, o casamento gay. Porque ele mostra que isso fere a Constituição, não só fere a Constituição americana, como realiza, né, um dos objetivos primordiais do movimento revolucionário mundial, tal como se expressa ali no capítulo 2 do Manifesto Comunista, quer dizer, a destruição da família. Então, a destruição da instituição familiar é um objetivo permanente, por assim dizer, do movimento revolucionário. Então, o Ted Baer tem toda a razão no que ele está dizendo ali, o artigo está muito bem escrito, formidável, mas eu tenho algo a acrescentar, que depois até não vou falar só não, eu vou escrever também. Tá certo? Isso aqui é importante, vocês têm que meter isso na cabeça, né? Normalmente, quando você vê essas bandeiras levantadas pelo movimento revolucionário, como gaysismo, feminismo, sexo livre, o caralho a quatro, entendeu? Sempre aparecem pessoas do outro lado indignadas, defendendo os seus valores e argumentando, e frequentemente até levando a melhor na discussão. Tá certo? Mas, se leva a melhor na discussão, por que que o outro lado sempre acaba vencendo na prática? É por um motivo muito simples. Cabeça de revolucionário não funciona como as outras pessoas. Não funciona como ser humano normal. Tá certo? Isso quer dizer que toda bandeira que um revolucionário levanta, não é nunca, nunca, nunca um ideal literal no qual ele acredite sinceramente e que ele pretenda realizar.
Nunca é isto, tá certo? O revolucionário muda de metas com a constância que muda, muda mais de meta do que muda de cueca, tá, né? Muda do dia para a noite. Tão logo ele vê que aquela bandeira que ele está defendendo levou a pior na argumentação ou está difícil de se realizar na prática, ele passa para o negócio contrário, porra. Às vezes não é nem sucessivo, às vezes é simultâneo. Ele defende uma coisa num país e a coisa contrária no outro país. Como, por exemplo, na primeira metade do século XX, enquanto na Rússia eles promoviam a perseguição antirreligiosa mais sangrenta da história humana, matando cristão adoidado, né? Para impor, vamos dizer, o ateísmo como doutrina oficial, ao mesmo tempo, no Ocidente, eles tentavam ganhar os cristãos pela lisonja e pela imitação, né? Imitação doce do discurso religioso. Então diziam uma coisa aqui, a coisa contrária do outro lado, conforme as conveniências de momento e de lugar, o revolucionário muda, tá certo? De posição com uma facilidade extraordinária. Por exemplo, quem conhece a história do Partido Comunista sabe que para você encontrar, por exemplo, nos anos 50, 60, se você queria encontrar uma família patriarcal tradicional, né, rígida e hierárquica, daquelas que aparecem em filme italiano, de filme de siciliano, era só procurar um cara do comitê estadual ou do comitê central do Partido Comunista. Eram os pais mais autoritários, mais rígidos e mais moralistas que tinha, né? Ao mesmo tempo, por exemplo, você falar de gay, né, para aquela gente, eles odiavam, tinham nojo. Olha, a posição do comunista perante o gayzinho, você pode encontrar nas obras do famoso Dr. Wilhelm Reich, que é um apóstolo do sex livre. Ele dizia o seguinte: que o homossexualismo é uma perversão criada graças à alienação capitalista. E que quando viesse a sociedade socialista não teria mais viados no mundo, né? Ele dizia: você já viu alguém se levantar contra o Dr. Wilhelm Reich? Não, ninguém vai falar. Não, ele era homofóbico. Não, de jeito nenhum. É um monstro sagrado, é uma vaca sagrada do comunismo, é intocável. Então, isso para vocês terem ideia de como era o moralismo comunista naquela época, né? Então, ao mesmo tempo que os comunistas praticavam essa rigidez patriarcal dentro das suas famílias e dentro do partido inteiro, era assim, tá certo? Eles estavam fomentando o sexo livre, gaysismo e feminismo no Ocidente, porra. Então, como é que você vai levar literalmente a sério essas bandeiras que ele levanta e achar que você pode derrotá-los na base da simples argumentação lógica? Quer dizer, o sujeito prega a destruição da família, eu prego a manutenção da família, eu ganho a discussão com ele, pronto, está salva a família. Ora, porra, isso é muita ingenuidade, né? Veja, para você ver, tem dois pontos que é preciso lembrar para que se entenda como esse tipo de combate, vamos dizer, literal e mecânico, né, a mera oposição de ideal a ideal, não funciona. No próprio trecho que o Ted Baer cita do Manifesto Comunista, Karl Marx diz que a família burguesa será extinta automaticamente com a abolição da propriedade privada, porque ele acredita que a propriedade privada é o único fundamento objetivo da família. Não é, nós sabemos que não é, mas ele achava que é. Então ele achava que abolindo a propriedade privada, a família desapareceria espontaneamente ao longo dos séculos, né? Então, o importante ali era se concentrar na destruição da propriedade privada por meio, vamos dizer, de uma revolução violenta que destruísse, matasse a classe burguesa, tomasse os seus bens e pronto, daí a família ia acabar sozinha. Passados, né, menos de um século, já aparece Antônio Gramsci e a escola de Frankfurt com a conversa simetricamente oposta. Por quê? Porque eles viram que destruir a propriedade privada não era tão fácil, né? Você vê que na União Soviética sempre existiu propriedade privada ilícita e ilegal, mas que não dá para você exterminar, porque se exterminasse aquela propriedade privada, vinha abaixo toda a economia soviética. Então o comunismo, o socialismo, era só uma fachada. Na verdade, você tinha ali um capitalismo clandestino que alimentava o país. Então viram que liquidar a propriedade privada não era tão fácil, né? Então o que que fizeram esses filhas da puta, Antônio Gramsci, o pessoal da escola de Frankfurt?
inverteu 180 graus a teoria marxista da infraestrutura e superestrutura, porque, segundo Karl Marx, a economia, a infraestrutura, ou seja, a parte real da história, em cima tem um véu ideológico, que é a superestrutura. Então, a família seria parte da superestrutura e a base seria a economia de propriedade privada. Então, retirando a infraestrutura, a superestrutura viria abaixo naturalmente. Era assim que achava Karl Marx. Como destruir a propriedade privada se revelou muito mais difícil do que eles poderiam ter esperar, e na verdade é impossível, é materialmente impossível a eliminação da propriedade privada, né? Então eles decidiram inverter tudo. Ou seja, em vez de destruir a propriedade privada para daí destruir a família automaticamente, não, nós temos que destruir a família primeiro. E daí talvez cheguemos à destruição da propriedade privada. Ora, pô, o que que você acha de uma teoria que inverte em 180 graus o que estava dizendo e continua dizendo que é a mesma, afirmando que é a mesma teoria? É claro que isso não é teoria nenhuma, isso é um charlatanismo oportunista do mais rasteiro, do mais vagabundo, do mais sem vergonha, né? Então, quer dizer que agora, depois disso, o negócio piorou. Piorou, porque depois, mais teórico mais recente, Ernesto Laclau, dito pensador marxista, ele já diz o seguinte, já diz que não existe nem mesmo ideologia de classe, quer dizer, você tem uma burguesia que tem uma ideologia burguesa, um proletário que tem uma ideologia proletária, assim por diante. Não, ele diz que o discurso revolucionário, a propaganda revolucionária, cria a classe que vai apoiá-la. Quer dizer que, em vez, vamos dizer, do elemento cultural ser a superestrutura que se ergue em cima da infraestrutura econômica, é o contrário. O discurso, a palavra, a cultura, é o fundamento que gera a sua própria base econômica, porra. Então, a teoria que começa a dizer uma coisa e no fim diz a coisa exatamente inversa, é claro que não é teoria nenhuma, porra. Esse aí é que nem esse garoto mentiroso, pego em flagrante, começa a inventar historinha. Então, o marxismo é esta merda, minha gente. Tem uma série de pretextos só para os caras ter dinheiro, ter poder, mandar nos outros, tá certo? Poder fazer o que quiser, tá? Matar, roubar, estuprar e se achar lindo, maravilhoso. Então, agora, para piorar a coisa, né? Veja, a gente vê em todo o Ocidente pessoas religiosas, bem-intencionadas, conservadoras, querendo defender a família. Então, faz lá um belo discurso em favor da família, contra a destruição da família, etc, etc. Mas peraí, peraí. Será que esse pessoal revolucionário está mesmo destruindo a família? Hã? Note bem. Então, primeiro, esses grandes grupos globalistas que dão dinheiro a rodo para os movimentos esquerdistas, todos eles se constituem de famílias dinásticas que continuam rigorosamente, patriarcalmente, ao longo dos séculos. Vê se os Rockefeller querem dissolver a sua família. Ah, nós vamos tentar aqui novas modalidades de organização familiar, vamos chamar aqui um monte de gay, tá certo? E fazemos aqui uma suruba de 40 homens dizendo que é uma família. Vê se o Rockefeller vai fazer isso. Que nada, meu filho. Educa os filhos direitinho para prosseguir a obra do pai e defender o patrimônio. Se você pegar lá no grupo Bilderberg, com exceção daqueles que são eclesiásticos, católicos, que tem lá também, tá certo? Todos são patriarcas de famílias dinásticas, que jamais permitirão que suas famílias sejam dissolvidas por sexo livre, por gaysismo ou pelo que quer que seja. Mais ainda, gente, eu estava falando agora mesmo da elite comunista, né, que continua no poder, né? Na Tchecoslováquia, na Polônia, na Romênia, na Hungria, em todo o leste europeu, né? Apesar da democracia, eles continuam mandando. O sistema é estritamente dinástico, meu filho. Quando o pai fica velho demais, bota o filho no lugar. Então isso quer dizer que essa putada comunista fica com essa conversa de, não, vamos destruir a família burguesa porque é opressiva, etc, etc. Mas eles conservam a sua própria família porque sabem que isso é a base da possibilidade da ação histórica, meu filho. É? Se a família se dissolve a cada geração, não é possível ação de longo prazo.
todas as suas ações ficam limitadas ao prazo da sua vida, tá certo? E tudo que você construiu se perde na geração seguinte. Então isso quer dizer o seguinte: a continuidade da família é um elemento essencial do poder. E quando eles dizem que é para destruir a família, é para destruir a sua família, seu trouxa, a deles não, porra. Então isso quer dizer, isso não é um ideal que eles tenham, isso é uma conversa mole que inventaram para enganar a trouxa. Note bem que em Roma, já a nobreza romana já sabia disso. Então, dentro da nobreza, vigorava o mais estrito e hierárquico patriarcalismo. O pai tinha tanta autoridade que ele podia mandar matar um filho. Se o filho fosse desleal, podia mandar matar. E não tinha problema nenhum. Agora, os escravos. Não era permitido que os escravos casassem e constituíssem família, meu filho. A procriação era feita em gigantescas surubas. Reunia um monte de homem e mulher num negócio do tamanho do estádio do Maracanã e todo mundo comia todo mundo, entendeu? E daí ninguém sabia quem era filho de quem. E assim foi durante séculos, pô. Foi a influência da igreja que conquistou para os escravos o direito de casar. E a partir do momento que podia casar, então naturalmente podia legar sua propriedade aos filhos. Então, quer dizer, a família sustentava a propriedade e não ao contrário, como dizia essa besta do Karl Marx. Os escravos primeiro adquiriram o direito de casar, né? E depois, em função do casamento, também o direito de legar, ainda que fosse um pouquinho, uma terra pequenininha, né? Ou um arado, um boi, uma vaca, um bode, um carneiro, né? Um cachorro, legar para o filho. Então, aí começaram a ter algum poder, começaram a ter direito de voz e voto, que fez, então, vamos dizer, do campesinato medieval, uma força política tremenda, capaz de aterrorizar. Às vezes, quando o campesinato se revoltava, toda a nobreza ficava aterrorizada. Tem até um filme muito interessante que chama O Tirano da Aldeia, Michel Kohlhaas. É tirado de uma história de Heinrich von Kleist, do que primeiro inventou o pedágio. Que hoje não está tão acostumado a pagar pedágio, você passa numa estrada, paga 10 pedágios, né? O cara inventou, um proprietário de terra inventou o pedágio e lá vinha então o camponês trazendo seus cavalinhos, né? Os caras, ah, tem que pagar, não pago. Daí tomaram os cavalos dele. Ele disse, ah, é, tomaram meus cavalos. Daí ele armou uma encrenca, começou a tocar fogo em tudo, aterrorizou metade da Alemanha. Isso era, então, já o campesinato medieval, que tinha consciência de seus bens, consciência dos seus valores, que ele pretendia legar aos seus filhos. Isso tudo começou com a família. Então significa o seguinte: continuidade familiar é poder, sobretudo é poder de ação a longo prazo. Então, os nobres, os senhores, os doutores, os ricos sempre souberam disso. Então conservam suas famílias. Conserva sua família e convence o outro. Ô, idiota, aqui ó, seu pai está te oprimindo, você destrói a família, né? Leva lá um monte de puta, põe dentro de casa, diz que é sua família, faz uma suruba, né? Chama aí a turma da parada gay e diz que é família, né? Pega lá a sauna, né? Antigamente tinha a sauna do Hotel Danúbio, que era famoso, tem um aluno meu que ia lá e dizia, hoje dei para 40 homens. E, então a sauna do Hotel Danúbio vira o quê? Uma família. São novas modalidades de estrutura familiar, como falam esses patetas da USP, da PUC, esses vagabundos que vocês pagam com dinheiro público para botar merda na sua cabeça, porra, para te ensinar o contrário do que acontece. E você ainda chama de senhor doutor, né? Então, os ricos, os poderosos, inventam essa conversa para enganar vocês. Dissolva a sua família, seja livre. Seja livre quer dizer, desvincule-se da instituição familiar, tá sendo onde tem um pai que vai pode te legar propriedades, no mínimo vai te legar um nome, vai te legar o fruto dos seus esforços, e se transforma num átomo solto, né, que hoje está indo para a cama com a fulaninha, amanhã com o outro, com a outra fulaninha, depois com o fulaninho, e depois com o cachorro, com o gato, com o bode, com o que você quiser, tá certo? E daí você fica sem esse substrato familiar, sem o seu apoio familiar, e você vira mais um átomo solto, enquanto nós aqui somos a força organizada. Quer dizer, a força organizada, unificada, constante, contra um monte de mosquitinho solto no ar. É isso que eles querem, porra!
Então você defender teoricamente a instituição da família não significa nada, porque você não está discutindo com um idealista utópico que acredita no que está falando. Claro que no movimento revolucionário sempre tem os idiotas úteis que acreditam. Mas os chefes, os líderes, os ideólogos nunca acreditaram nessa porra, né? Você vai me desenganar que Herbert Marcuse, Max Horkheimer, tá certo? Theodor Adorno acreditavam nessa pataquada, mas o que que é isso? Você já viu Max Horkheimer e Theodor Adorno participar de uma suruba? Mas nunca. Tinham suas famílias organizadinhas, cuidavam dos seus bens. Aliás, Max Horkheimer, que vivia falando da exploração capitalista, era o maior explorador capitalista. Pagava salário de fome para todo mundo que trabalhava no instituto lá de Frankfurt. Quem conta isso? Herbert Marcuse, que era o único pobre que tinha ali, né? Claro que tinha os funcionários e tal, tinha dinheiro, mas dos intelectuais, o único pobre era o Herbert Marcuse. E o Horkheimer forçava ele a ir a trabalhar, tá certo? Na base do pão e água. Então, vê se algum desses desperdiçou a vida dele, né? Trepando com todo mundo, praticando sexo livre. Mas nenhum é louco, porra! Hã? Já diz o mineiro, quem tem cu tem medo. Então o cara quer preservar os seus bens, porque ele sabe que se ele dilapidar o patrimônio, ele mesmo fica impotente, os seus filhos são largados na miséria, totalmente desamparados perante a força do Estado e das grandes famílias que o dominam. Então não se trata de defender abstratamente o valor da família. Trata-se de desmascarar uma operação muito filha da puta, muito canalha que esses caras inventaram para que só eles tenham família. Como esses caras da nomenclatura toda estão lá passando o cargo de geração em geração. Lá no mundo comunista, vai lá na Hungria, na Romênia, por onde você vai ver exatamente. O negócio é puramente dinástico, né? Você veja aí o nosso amigo Alexandre Dugin, né? Que é filho de gente da KGB e agora é o ideólogo da KGB e vai criar outro filhinho para trabalhar também na KGB e assim por diante. Né? Agora, os outros, eles convencem, desfaça a sua família, joga tudo pela janela, né? Arrume 15 amantes, põe tudo lá dentro e diga que a suruba é família. Né? Vai todo mundo lá para Woodstock, né? Rolando no meio da lama, né? Tomando pico, tomando no cu, tá certo? E achando que é família, né? Peraí, tem alguém chamando aí, vamos ver. Oi, quem é? Fale bem mais alto, por favor. Gustavo, tudo bem? Diga. É, o telefone não está muito bom. Diga, fale bem alto. Olha, eu não acompanho muito esse negócio de esporte. A última vez que eu. Olha, eu só fui no estádio uma única vez. Eu tinha 8 anos, meu pai me levou no estádio e eu era míope e não sabia. Então eu vi aquelas manchinhas correndo de um lado para o outro, não entendi porra nenhuma. Cheguei à conclusão que futebol era coisa só para pessoas de elevadíssimo QI e que eu jamais alcançaria aquela altura. A partir daí não me interessei mais por futebol. Mas, se você quer saber. Eu duvido e faço pouco que os estádios e toda a infraestrutura fiquem prontos em tempo, né? Pois é, nós já devemos aí, a dívida nacional já está na base de 1 trilhão e 800 bilhões, né? Vamos gastar mais um pouco, vamos torrar mais um pouco, né? E, sobretudo, vamos deixar esses narcotraficantes tudo na rua. Para eles assaltar os turistas todos, né? Então eu duvido que eles tenham condição de criar um aparato de segurança, né, para defender essa gente toda. Mas olha, com relação ao Brasil, é melhor nem fazer as contas, nem tentar prever o que vai acontecer. Entendeu? O Brasil, olha. Não sei. E alguém nesse país tem culhão para fazer golpe de Estado, porra? Mas que é isso? E aí todo mundo, o sonho de todo mundo é ser aposentado. O que que o brasileiro quer? Você chega pro garotinho, o que que você quer ser quando crescer? Quero ser aposentado.
para não fazer merda nenhuma. Mas você já está não fazendo merda nenhuma, é? Então é assim mesmo que eu sou, é assim que eu quero continuar, certo? Não tem golpe de Estado, nem revolução, nem coisa nenhuma, pô. Eu duvido. Agora, uma coisa animadora foi essa marcha para Jesus, que reuniu entre 3 e 5 milhões de pessoas, a maior manifestação popular da história do Brasil, que aqueles embrulhões da Folha de São Paulo tentam igualar a parada gay. Ora, pô, até acabei de mandar um artigo para o Diário do Comércio, né, comentando aí no besterol. Não é nem besteirão, é fingimento. As coisas que o Gilberto de Menstein escreveu, que nem ele acredita. Ele não acredita, a mãe dele não acredita, o cachorro dele não acredita. Ninguém acredita no Gilberto de Menstein, muito menos ele, que não é trouxa, porra. Né? Então vamos em frente. O filme da vida da Dilma vai ser um sucesso como foi o da vida do Lula. Né? Lula, o filho do Brasil, ninguém foi ver, ninguém quis saber desta merda. Né? Olha, a gente nunca sabe. Por exemplo, a força dessa manifestação aí organizada pelo pastor Silas Malafaia, para mim mesmo, foi uma agradável surpresa. Eu não imaginava que tivesse gente com culhão para fazer uma coisa dessa no Brasil, para falar aquelas coisas duras que ele falou para quem merecia ouvir. É. Então nunca se sabe, né? Mas se depender, vamos dizer, dos intelectuais, dos jornalistas, das classes falantes, não vai acontecer nada, não. A coisa só pode vir das igrejas e vai ter que ser da igreja evangélica, porque a igreja católica no Brasil já desistiu faz tempo. Já essa putada toda CNBB já se vendeu há mais de 30 anos, 40 anos, pô. Tá certo? Tanto que você veja. Em 64, quem organizou a marcha da família com Deus pela liberdade foi a Igreja Católica. Tinha poder para fazer. Naquela época foi, tinha sido até então a maior manifestação pública. Passado meio século, a Igreja Católica não tem força para dar um peido, porque eles mesmo liquidaram a igreja desde dentro, tá certo? Dando trela para esses Dom Paulo Evaristo, Dom Helder Câmara, essa putada toda, tá entendendo? Então agora eles não têm mais força e olha, Deus não deixa o negócio no vazio, está entendendo? Falar, ah, vocês não querem? Então nós damos para os evangélicos, pô. É bem merecido. Então, peraí, tem mais alguém aí na linha, vamos ver quem é. Obrigado pela participação, Gustavo. Alô, quem é? Eu? Rodolfo, tudo bem? Vocês conseguiram derrotar essa porcaria? Muito bem, agora presta atenção. Esse pessoal, quando não consegue aprovar uma coisa por via parlamentar, eles usam um decreto administrativo, sentença judicial, até portaria de diretor de departamento. Então, quando você vence a batalha parlamentar, você tem que prestar atenção para ver se eles não vão conseguir contornar a coisa. Que é a moda agora, né? Não precisa mais do parlamento. O parlamento é só para só fachada. Não precisa fechar nada. Você vê, os caras inventaram nova modalidade de que na Rússia eles chamam de democradura, né? Quer dizer, um negócio que parece uma democracia, mas quem manda são sempre os mesmos caras, os candidatos são todos escolhidos por eles, tá certo? Então, como diz, né? Muda a merda, mas as moscas ficam. Que são eles mesmos, sempre, eternamente os mesmos. Você vê essa putada que manda no Brasil de hoje? Esse pessoal saiu da USP nos anos 60 e entraram lá, grudaram que nem carrapato e não larga mais. E vão passar para os seus filhos, para os seus netos, para os seus bisnetos. Tá? Então, a moda agora não é você ver com o Hugo Chávez, que só o único governante de esquerda que tem problema na América Latina é o Hugo Chávez, porque ele usa métodos antigos, né? Ditadura, perseguição, mas não precisa fazer isso, porra. Os caras destroem os seus inimigos na base,
da acusação de corrupção, na base da intriga, na base das devassas fiscais, destroem todo mundo e não precisa nem mandar ninguém para cadeia, você toma os bens dos caras, porra. Então são processos administrativos infinitamente mais desenvolvidos e mais sutis do que os das velhas ditaduras. Na verdade, é uma ditadura, tá certo? Porque os caras dominam totalmente o cenário, não permitem que surja oposição nenhuma e, ao mesmo tempo, conservam as instituições formais da democracia, meu Deus do céu. Então, isso foi adotado. Até na China estão adotando isso, porra. É o regime chinês que está se. É o regime chinês somado à sem-vergonhice brasileira. Até aqui os caras tentam fazer isso, porra. Você vê, agora o Estado de Nova York aprovou lá o negócio do casamento gay. Fala, peraí, mas isso aí não tinha que ser o parlamento nacional? Claro que tinha. Mas eles contornam e dão um jeito, porra. Aqui, tá vendo? No Uruguai você tinha lá, mas é anistia para todos os crimes de todos os lados políticos. Já tá esse filho da puta do tal do Mujica, presidente do Uruguai, dizendo que vai perseguir os milico, né? Então ele passa por cima da lei, passa por cima do parlamento e inventa, sempre tem um jeito de fazer as coisas. Você veja, nos Estados Unidos os caras estão votando por ano, acho que 23 mil leis. Quem é que pode ler 23 mil leis? Então aquele velho princípio de que você não pode alegar desconhecimento da lei, ele se inverteu, porque ninguém pode alegar conhecimento da lei, tá certo? Então fazem tanta lei que todo mundo fica fora da lei de alguma maneira. Então, se todos estão fora da lei, só resta ao homem do poder escolher quais que ele quer punir. Então, põe lá a lista dos seus inimigos e sempre haverá, né, algum artigo da lei que eles estão infringindo. Então, é sempre fácil você prender seus inimigos, tomar os bens deles e jamais alegar motivos políticos. Você alega corrupção, você alega que o sujeito sonegou imposto, alega qualquer merda e destrói o cara, porra. Então, para que ditadura, para que fechar parlamento? Deixa essa merda funcionar, não serve para nada mesmo, pô. Então é um novo sistema, pô. O novo sistema é assim, é a enganação universal. É o engodo universal. É a mentira universal. É um negócio impressionante, porque isso depõe contra a inteligência humana, pô. Quer dizer, o sujeito olha aí o Brasil e fala, não, mas o Brasil é democracia, porque tem eleições livres, tem liberdade de imprensa, etc, etc. Ué, mas então por que que não tem oposição, porra? Hã? É simples, meu filho. Se você é um conservador religioso, tenta arrumar um emprego na Folha de São Paulo. Fala, olha, eu quero aqui escrever uma coluna sobre turfe. É? Daí eles olham para você e falam: não, você é um reacionário, cristão fundamentalista, fora daqui. Pronto! Então não tem chance, porra. Não tem por onde você falar. Não tem por onde a sua voz se fazer ouvir. Mas as instituições formais estão todas aí. Então é o que o russo diz, é a democradura, pô. Na Rússia também tem eleição, não tem? Tem eleição, tem mídia, tem. Só que tem o seguinte, a KGB é dona de tudo. Peraí, tem mais alguém na linha? Quem é? Sim. Diogo? Tudo bem? Sim, que é autor da melhor história da educação que alguém já escreveu no mundo. Bom, hoje em dia pode haver alguma obra que tenha superado isso, porque em história é assim, você está sempre descobrindo coisa nova. Mas, até o ponto em que eu acompanhei isso, me pareceu a melhor obra que existia. Que ele começou, ele foi inspirado por Henri Marroux. Marroux fez a história do, queria fazer a história da educação inteira, mas ele fez da história da educação na antiguidade e morreu. E daí o professor Rui Nunes continuou. Sim. Tem ali, pega a fase do iluminismo, chega até. Vai muito adiante disso. Sobre. Ih, rapaz, agora você me pegou de calças na mão. Eu já li coisas sobre isso muito antigamente, eu não lembro, mas eu vou procurar e te digo alguma coisa. Mas acontece o seguinte, que a história da educação no Brasil nos últimos 40 anos,
é só propaganda comunista, é mais nada, né? Então ninguém vai contar para você, por exemplo, quem é o grande educador brasileiro? Paulo Freire, é o chefe da alfabetização. Você conhece alguma pessoa que tenha sido alfabetizada pelo método Paulo Freire? Eu procurei longo tempo, eu nunca vi nenhum. Inclusive, eu trabalhei em duas revistas de educação, que era a revista Escola e a revista Sala de Aulas, duas da Fundação Vitor Tive. Trabalhei longos anos nessa revista. Então, eu estava em contato com o pessoal da educação. Sempre procurei, falei, me mostra um alfabetizado do Paulo Freire. Não tem nenhum. O Paulo Freire não alfabetizou nem a mulher dele, que mandou a carta para o jornal cheia de erro de português. Então, isso tudo é uma empulhação, porra. Agora, você quer saber educação? Procura o professor Luiz Faria no Brasil. Como é o nome dele, Luiz Faria, né? Luiz Carlos Faria da Silva. Põe aí no Google. É um grande educador brasileiro, o cara que mais entende desse negócio de alfabetização. E ele mostra por A mais B que esses métodos chamados construtivistas, que os caras adotaram há mais de 40 anos, só serve para criar criança analfabeta. Bom, eu já vi alguma coisa dele, porque eu também sou professor, então a minha formação inteira foi ouvindo essa coisa de Paulo Freire, essa pequena piolada, né? Mas enfim, a minha dúvida era essa, Então, olha, se você conhece outras obras do professor Rui? não conheço mais nenhuma. Eu sei que ele tem outros. Ele tem um especificamente sobre o século XIII, parece, uma coisa assim, que está fora da série da história da educação. Mas eu, assim, essa obra eu conheço só de ouvir falar. Obrigado a você. Então, o nosso. Ah, aqui tem um monte de notícia aqui para ler, não vou ler nenhuma, quer saber? Já. Acabou aqui, mas vamos ver se segunda-feira, então, retomamos esse assunto. Tem aqui 70 páginas de notícias, em geral, horríveis, horríveis. Então, peraí, tem mais alguém na linha. Vamos ver se dá tempo de responder para mais um. Alô, quem é? Sim, tudo bem? Quem está falando? Não entendi seu nome. Ah, Giancarlo, tudo bem? Diga. Esse negócio xoxo, porra, né? É impressionante. Essas instituições no Brasil, como igreja, força armada, elas levam ofensa para tudo quanto é lado, cuspida. E daí fala, ai, tá doendo. Porra, que é isto? Né? Quer dizer, aquele negócio que dizia o Rumsfeld, quer dizer, a fraqueza atrai agressividade. Quanto mais você tenta parecer bonzinho, tal, mais você apanha, porra. É? Tá vendo aí o exemplo dos noruegueses? Puxa o saco dos caras, daí eles vêm e batem em você. E o pessoal da igreja tá. Mas na verdade, não é que eles são fracos. Esse pessoal da igreja, grande parte, CNBB, tudo traidor, pô, tá tudo do outro lado. Você vê aqui esse bispo que deu a comunhão para aqueles vagabundos da tal da. Como é a ordem do perpétuo indulgência? São os vagabundos que se vestem de freira, né? Os machos peludos se vestem de freira e vai lá na igreja para tomar a comunhão. O bispo deu a comunhão para os filhos das putas. Né? E depois ainda ficou reclamando um pouquinho. Nhenhenhen. Quer dizer, o bispo é conivente. Mas é claro, mas é claro. Mas é claro. Olha aqui, nós todos somos pecadores, nós todos temos nosso defeito, mas nós não nos vendemos, meu Deus do céu. Nós não trabalhamos para o inimigo, porra. Então, eu não consigo chamar um filho da puta desse de eminência, né? Só se o cara for eminente na sem-vergonhice. Só aí eu não consigo, porra. Eu olho o sujeito e, né, vejo o cara vestido de cardeal, mas parece que eu estou diante de uma fantasia de carnaval. Não posso levar a sério essas pessoas. Então, você é iminência o caralho, tá entendendo? Você não é nem sacerdote. Sua ordenação provavelmente não foi válida, foi feita por outro farsante como você, tá entendendo?
Então, olha, a gente não tem que ter respeito humano, não, você está entendendo? Tem coisa assim, se o cara está lá na igreja e ele mesmo está cuspindo em cima de Jesus Cristo, Nossa Senhora, a gente não tem que respeitar, não, está entendendo? Então é isso aí, você tem toda a razão. Obrigado pela sua colaboração. Valeu, até a próxima. Então, por hoje nós vamos ficar por aqui mesmo. Então, até a semana que vem. Muito obrigado a todos.